Sejam muito bem-vindos novamente a Relic Guardians Complete Edition. Eu sou o Seth, o criador desse jogo, e eu vou comentar com vocês aqui como foi desenvolvê-lo, como foi dirigir a série que tá no canal do Oxymaro, completamente dublada. A história tá fechada lá já. Vá lá conferir, por favor, se você puder e quiser. E eu vou guiá-los pela história do jogo, dessa vez usando o jogo em si, que tem algumas cenas extras. E vou comentar sobre como foi o desenvolvimento disso aqui tudo. Espero que você goste. Nos últimos episódios a gente viu a jornada pessoal do Chacal, do Helm e da Wiz. E agora a gente vai continuar a jornada da Wiz. Ela entrou num portal com a Ruby a pedido da Black para rastrear a comandante Alcphaser. As duas estão dentro do portal, tá? Tipo, depois que você entra no portal, no universo de Relic Guardians tem o que eles chamam de Vortex, que é basicamente um corredor iluminado, abstrato, de pura energia, que leva o guardião de um lugar para o outro na história e no tempo, no tempo-espaço. Whis, vamos fazer o seguinte: você vai na frente e distrai ela. Ó, o português, hein? Mas como eu disse, eu gosto de escrever de uma forma que deixa mais coloquial. Mas no português é escrito. Não escrevam desse jeito, tá? É adestrai. Adestrai. Eu alcanço você depois, pega ela de surpresa. Ah, pego de surpresa. Eu não gosto de pegar os outros desprevenidos, mas a Alck é perigosa. Temos que garantir a vitória. Ela faz esse comentário aqui porque a habilidade dela é justamente contra-atacar ataque surpresa. Vocês vão ver. Ok, tia Ruby, mas por que ela é tão perigosa? A Alck é uma alienígena na Terra 1, assim como eu. E a raça dela armazena um gás dentro deles, muito letal às outras raças. Ela é como um balão. Então, custe o que custar, não defenda sem pensar. Porque basicamente o ataque do gás é o ataque especial dela. Então, se você defender sem pensar, você pode levar o gás. E se você levar o gás, morte instantânea. Não defender? Mas, tia Ruby, toda minha estratégia está em defender. Mas você não quer respirar aquele gás, Whis. É morte instantânea. A não ser que a própria Alck tenha sido destruída. Ele só é letal enquanto ela estiver viva. Então não tem outro jeito. Ela tem que. Bem, ela tem que ser destruída. No roteiro original eu tinha até colocado, a gente tem que matar ela, só que ficou meio sombrio pro tipo de história. Apesar deles falarem merda e bosta o tempo inteiro e ter sangue, eu achei que ficou estranho pra Ruby falar daquele jeito. Para finalizar a Alck, temos que ser agressivas, atacar sem parar, para não dar chance dela carregar energia para soltar esse gás. Isso aqui tem um certo tom de desprezo, porque. Principalmente no inglês, que ficou muito evidente que é uma piada com peido. Não acredito. Destruir? Eu não sei se eu consigo. Ok, estamos chegando. No caso, elas estão voando, tá? Lembre-se, não defenda. Já já nos encontramos. Ah, outra coisa, esse lance de não defender, originalmente em Relic Guardians, você já começava com especial. Você sempre tinha a possibilidade de soltar especial. E por causa disso, que defender era uma coisa difícil. Mas depois, com o tempo, eu fiz essa atualização de que você precisa acertar dois ataques para poder carregar seu especial. O engraçado é que a história do Helm foi feita com base nisso já. Eu acho que eu fiz esse capítulo antes do capítulo do Helm que a gente jogou e depois reorganizei eles na história. Mas não tinha esse negócio de ter que atacar duas vezes primeiro, e por causa disso que ela fala desse jeito. Porque, tecnicamente, se a Wiz defender nos dois primeiros turnos, antes da Alck atacar duas vezes, tá tudo certo. Ela poderia ter falado isso, mas, como eu disse, o roteiro foi escrito antes dessa mecânica aparecer. E eu não acabei não mudando, porque eu sou preguiçoso. Mentira, porque eu já tava trabalhando com muita coisa nesse projeto e eu queria muito acabar logo com essa história. Socorro. Capítulo extra! Esse aqui só tem no jogo, tá? Vocês não vão ver essa parte aqui na série, no canal do Oxymaro. Que é a versão história. Essa Alck é menos burra do que pensei. Ela deixou um grunt alado cercando o perímetro do Vortex para que ela não fosse pega de surpresa. Aqui, ó. Mas por azar dela, eu consigo detectar formas de vida pelas suas atividades cerebrais. Nada me pega de surpresa. Essa é a habilidade dela. Como ela detecta a vida por radiação cerebral, energia, pensamento, ela nunca pega de surpresa. Então os ace-grunts que atacam de surpresa não acertam ela de surpresa, basicamente. Então eles não têm o primeiro ataque contra ela.
Aí vem ele achando que vai me pegar de surpresa. Vou acabar com isso logo para não deixar a Wiz esperando. Te peguei! Ah, acho que foi eu o Oxmar mesmo que fez esse cara. É uma fala só. Ah não, acabei de falar que não tem na história. Então ninguém fez. Além dela defender o ataque, ela devolve com o especial. E olha o especial dela. É uma habilidade de apagamento, assim como a do Helm. Ela apaga parte do torso do adversário. Mas o Helm ele concentra numa arma ou no próprio pé ou mão. Ela solta pela boca. Vocês vão ver melhor a cena, mas ela consegue projetar essa energia para longe. Ela não fica concentrando ela num membro igual o Helm faz. O que isso por si só já é muito poderoso. Normalmente eles não conseguem soltar tiros. E uma coisa é que ela gasta a defesa que ela usou aquela defesa ali para defender o ataque surpresa e gastou. E a Robin tem só duas defesas. Então ainda tem chance da gente morrer, porque a vida da Robin é muito, muito baixa. Ela é literalmente um canhão de vidro. Mas como ele não atacou ainda, vamos atacar. Só que ela tem 120 ataques, além dos 800 de especial, ela é muito forte. Ele atacou uma vez só por enquanto. Então vou conseguir defender agora. Pelo menos evitei ele de acumular multiplicador. Ah, dependendo do dano que ele acumular. Ufa, ganhamos. Se ele acumulasse mais, ele atacar a gente ia morrer. Agora aqui já continua na história de onde já tinha parado mesmo. Que tem na história da série. Whis continua voando pela energia pura do Vortex, até que ela encontra uma área de conexão entre portais, tipo um terminal. Lá está uma mulher grande e roxa. Eu que fiz a voz dela, eu não vou fazer. Minha garganta já tá doendo de fazer tanta voz de tanto personagem. Eu gravei vários episódios já. E fazer a voz da Alok, as pouquíssimas falas que ela tem, só fazendo as falas da Alok, destrói minha garganta. E ela já tá doendo. Então eu não vou chegar nesse ponto. Eu vou só fazer uma voz genérica mesmo. Se vocês quiserem ver a voz dela atuada por mim de uma forma coerente e interessante, vejam a série no canal do Oxmaro. Tá aqui no card. Ora, ora, quem diria que uma formiguinha guardiã iria me seguir até aqui? A Whis tá em choque. Porque não sabe o que fazer, né? Tá de frente pro chefão. Não vai falar nada? Teve todo esse esforço de me ver e agora não consegue reagir. Que vergonha, eu até pensei em tirar uma selfie com você, garotinha. Relaxa, eu só preciso enrolar para a senhorita Robin pegar ela de surpresa. Você tá esperando eu fazer um monólogo de vilão, é, garota? Quer que eu conte todos os meus planos? Então deixa eu te contar uma coisa, eu não tenho plano nenhum. Eu apenas obedeço às ordens do meu senhor Kaiser Dragon. E o que é uma mentira, tá? Eu pretendia fazer uma versão desse jogo que contava a história dos vilões. Você jogava com os vilões ao invés dos protagonistas. Talvez eu faça um reboot que eu citei nos primeiros episódios dessa série no canal. Mas um dos finais alternativos da Alok mostra os planos dela. Ela basicamente quer dominar o mundo pra ela, né? Ela tem a ganância de consumir e destruir tudo, e principalmente o Kaiser. Ela odeia o Kaiser. Cadê a tia Robi? Por que ela tá demorando? O que eu faço? Ah, já que perguntou educadamente, isso era o Whis pensando, tá? Ela não falou nada pra Alok. O que eu quero, afinal, já que não tenho planos, é bem simples, na verdade. Eu só tenho prazer em matar e destruir mesmo. Principalmente menininhas que não param de tagarelar como você. O que é, isso aqui é verdade, ela realmente gosta, ela tem prazer nisso mesmo. Mas ela não gosta de ficar na coleira. Que o Kaiser faz com isso com ela. Ao que avança rapidamente e tenta deferir um soco muito forte em Whis, mas Whis já estava preparada e levanta sua defesa, bloqueando o golpe. Então você acha que pode defender meus ataques? Droga, esqueci! Eu tenho que atacar! É agora ou nunca! Essa luta é bem roteirizada, entre aspas, então é tranquilo. A gente pode defender. Porque, como eu disse, ela não tem especial ainda. A não ser que eu tenha feito algum update que deixa ela começar com especial. Mas eu acho que esse não foi o caso. Mas vamos trocar umas porradinhas, carregar um especial. E aproveitar que ela só tem uma defesa sobrando, ela tem só duas, igual a Robi. Ela também é bem ofensiva. E vou tentar fazer ela gastar essa defesa sofrendo um especial.
Ah, melhor ainda. Ainda bem que eu não defendi agora. Esse era a morte instantânea. A morte instantânea mesmo, viu? É o especial mais forte do jogo. A da Alck. Ó, conseguimos já. Demos danos. Causamos estrago o suficiente. Há um detalhe que eu não sei se muita gente percebeu. Pra muita gente é óbvio, mas ela é completamente inspirada no Majin Buu do Dragon Ball Z. Ela é roxa ao invés de rosa. Mas ela tem o. A mesma coisa que o Majin Buu tem na cabeça. Ela tem o semblante mais lembrando do Buu bonzinho, né? É a silhueta. E ela tem. Só que ao invés de ter uns buraquinhos no corpo que solta vapor branco, ela tem essas crateras que solta o vapor verde dela que é mata. E aí o do Buu não mata, né? O do Buu é só pra demonstrar a raiva dele. Whis estava com medo de onde aquela luta iria parar. Ela precisava de ajuda, mas onde está Hobie? Espera, parece que Whis viu algo surgindo atrás de Alck. Será que... E aí, ó. Space Cannon! Acho muito legal essa cena na série em si. Vocês estão vendo aqui que tá atravessando ela, né? Bonito demais. Whis, agora, acabe com ela! A tinta é útil também, ela tem propriedades mágicas que provocam seu inimigo a agredir você. Isso na verdade é muito bom, considerando seu estilo de luta. Essa é a memória do que a Black falou pra ela, né? Quando elas conversaram pelo comunicador. Whis fica séria em um surto de determinação. Ela come um pedaço de seus pães, recuperando suas defesas. Em seguida, ela passa... Ah, o pão ela pegou, ela ganhou do Daniel, né? Lá na Mesopotâmia. Em seguida, ela passa da tinta púrpura em seu rosto enquanto mastiga o pão, concentrada em sua oportunidade. E a tinta ela pegou na Fenícia, que o capitão deu pra ela. A tinta, no caso, ela força o inimigo a atacar, tá? Mesmo Alck querendo se virar contra Hobie, ela se vê obrigada a atacar Whis, como um touro que vê a cor vermelha. Isso aqui ficou implícito, que é pro jogador defender. Porque, tipo, forçou ela a atacar. Então ela vai defender, acumular ataque e devolver, né? E normalmente a Whis estaria com a vida mais baixa. Eu que dei muita sorte com os especiais lá e a pouca defesa dela. Mas eu não tinha feito programado a habilidade da Alck aqui depois que eu percebi a merda que eu fiz. Porque a Alck, a habilidade dela é que se você defende e ela te ataca, ela recupera vida. Então se eu defender aqui seguindo o plot e ela atacar, ela recupera vida. O que é ruim. Mas, vamos continuar na porrada aqui que a gente finaliza ela de todo jeito. Só queria mostrar isso pra vocês, que foi uma gafe minha completa, um furo completo no roteiro. Esse foi um furo de verdade. Vou reescrever toda essa luta quando vou fazer o reboot. Você conseguiu, Pofa? Eu consegui! Eu sabia que conseguiríamos se trabalhássemos juntas. Conseguimos, Tia Hobie! Ah, parabéns, docinho. Agora pegue a parte da chave da Alck e leve para a Sabrina. Você merece descansar. A senhorita não vem? Não se preocupe comigo. Eu tenho uma cápsula do tempo que uso para viajar sem precisar da máquina. Eu vou ficar bem. Você fez muito mais que eu hoje. Ah, tudo bem então. Nossa! Eu não tô acreditando. Eu consegui. Você consegue qualquer coisa, docinho. Ok. Ok. Eu vou indo, então. Obrigado por tudo, Tia Hobie. Sem a senhora, eu nunca conseguiria. Eu não sei nem o que dizer. Não diga nada, querida. Vá logo. Não deixe a Sabrina esperando. Ela fica louca quando tem que esperar. Tudo bem. Até logo, Tia Hobie. No caso, ela entrou pro portal que leva pra Torre dos Guardiões. Nenhum sinal da Time City ainda. Que estímulo será que ela precisa além de ficar perto da morte? Qual será a chave? Isso aqui é uma dica que eu deixei pra uma semente pro enredo do Hell Guardians 2, que só vai acontecer depois que eu fizer o reboot agora. Mas vai acontecer, eu quero muito contar essa história ainda. Mas, por isso eu não vou falar demais. Eu não vou falar não. Se vai acontecer, é spoiler. Mas saibam que essas coisas aqui têm um propósito.
Será que a gente joga o capítulo do Stauf? Não, vamos deixar o Stauf pra próxima. O Stauf tem um momento impactante, eu acho que ele merece o próprio episódio, do mesmo jeito que cada personagem teve seu próprio episódio até agora. Então é isso, a gente vai ficando por aqui. Muitíssimo obrigado se você estiver assistindo até agora. E se você já assistiu até agora, deixa um gostei logo, se inscreve pra poder, se você não for inscrito, né, pra poder continuar acompanhando a jornada. E não se esqueça de comentar. Fala aí, qual é o seu personagem favorito dos Guardiões? Das três crianças que a gente viu lutando até agora, que é Chacal, Whis e Helm. E, sei lá, qual é o seu professor favorito entre o Chain e a Robi? Ou a Black? De toda forma, muitíssimo obrigado pela sua companhia, pela sua presença aqui. E é basicamente isso. Nos próximos episódios, a gente vai começar a entrar na parte mais tensa da história. A história ela começa com esse formato mais episódico, mais anime infantil. Só que a partir de agora, ela vai começar a engrenar e pegar um ritmo tenso. E eu tô bem ansioso pra chegar nesse ponto com vocês e mostrar pra vocês. Então é isso. Mais uma vez, muitíssimo obrigado e até o próximo episódio.